Quem aí é apaixonado por aviação? Hoje vamos voar juntos na história de Giovanni Augusta, visionário, apaixonado por aviação e fundador da Augusta, fabricante de helicópteros. Giovanni nasceu em Parma, na Itália, em 4 de outubro de 1879. Ele era engenheiro e em 1907 cria um biplanador e voou aproximadamente 20 metros de altura e assim deu início à sua carreira na construção aeronáutica. Nosso visionário ia para as cidades projetar e construir aviões. Sua trajetória começou em Palermo, Capua e Cascina Costa. A produção de aviões disparou por volta de 1914, com a Primeira Guerra Mundial. Em 1919, Giovanni fundou a construção aeronáutica Giovanni Augusta e atuou principalmente no reparo e manutenção de aeronaves militares. Giovanni conseguiu acompanhar apenas os primeiros 20 anos de sua empresa, pois teve uma morte prematura em 27 de novembro de 1927, aos 48 anos. A família tocou o legado de Giovanni, com a esposa Giuseppina e o filho Domenico à frente da empresa. Eles enfrentaram uma grande crise com o fim da Segunda Guerra Mundial, devido à proibição da fabricação. Para não demitir funcionários e a empresa prosseguir, o filho Domenico decide produzir motos, que na época estava em alta. Então surge a MV Augusta. As motocicletas tomaram conta das ruas e também fizeram sucessos nas pistas de corridas. A MV Augusta existe até hoje, mas segue separado da fabricante de helicópteros. Em 1950, a empresa consegue a liberação para retornar à produção de aeronaves. 2 anos depois, faz uma parceria com a Bell Aircraft Corporation e produzem helicópteros com o nome Augusta Bell. Com o passar dos anos, a Augusta foi crescendo e lançando novas aeronaves. Em 2000, a empresa junta-se a Westland Helicopters e nasce a Augusta Westland, hoje integrante da Leonardo Company. O grupo atua na produção de aviões, helicópteros, eletrônicos e segurança cibernética. A sede fica localizada na Itália e os produtos e soluções estão presentes em mais de 150 países. No Brasil, já está em funcionamento um novo centro de serviços em Itapevi, São Paulo. Desde 2009, a Augusta também faz parte da minha história e da Van. Utilizamos as aeronaves para dar mais velocidade ao crescimento da nossa empresa. Giovanni Augusta nos mostra que uma empresa unida passa pelas dificuldades e segue adiante, principalmente com o apoio e ajuda da família. Lembre-se, deixe o seu sonho voar alto, pois só assim você irá alcançá-los. Augusta é um visionário que fez história. Espero que tenham gostado, pessoal, e até a próxima!